E aí, galera? Então, ontem eu falei sobre o livro, a dica desse livro do tal do Ario Buffett. Hoje eu vou trazer dois ensinamentos que ele deixa para nós aqui, né, para você já ficar mais curioso sobre o, o livro. O primeiro dele é: a regra número um: nunca perca dinheiro. Regra número 2, nunca esqueça a regra número um. Essa foi boa, né? Então, o grande segredo para ficar rico é fazer o dinheiro render para você, e quanto maior o montante inicial, melhor o rendimento. Vamos para número dois. Fiz meu primeiro investimento aos 11 anos, eu vinha desperdiçando minha vida até então. Olha, o Warren Buffett começou bem cedo. A hora de correr risco é quando se é jovem, com muito tempo pela frente para lucrar com decisões sensatas. Então, é, o que, que a gente tem que ter sensatez? Primeira coisa que ele fala aqui, que a, a gente aprende a lição do investimento, é termos paciências. Né? A gente tendo paciência, boas coisas acontecem para quem espera, desde que você escolha a ação certa. Então, se você é jovem e ainda não começou a investir, esse é o momento, porque quanto mais cedo você começar a investir, você conseguir trabalhar a questão da paciência, encontrar boas ações, quando você estiver mais velho aí, às vezes aí com 30 anos, 40 anos, você já vai ter uma liberdade financeira para poder né, viver muito bem. E esse livro aqui é muito bem indicado, dá uma olhada no vídeo, vídeo de ontem. Se você já gosta de conteúdo sobre investimento, começa a seguir a gente. Se ainda não curtiu, curte para chegar a mais pessoas, porque a gente quer levar investimento, né, conhecimento sobre investimento para mais pessoas. Por isso que o nome das nossas mídias sociais é Investir Mais. A gente quer que as pessoas aprendam a investir mais e melhor.